Você quer saber de todos os detalhes do Honda WR-V? Equipamentos, preço, motor, como ele anda, o que, que ele tem de diferente do Fit? Então roda a vinheta! Bem-vindo ao Tô na Pista. Meu nome é Carlos Cerejo e aqui você conhece todos os lançamentos do mercado nacional e os bastidores do setor automotivo. Hoje eu vou fazer para vocês um teste completo do Honda WR-V. Eu vou mostrar para vocês as diferenças dele para o Honda Fit, o que você leva no carro por mais de R$79 mil e também vou responder a pergunta que todo mundo está se fazendo. O WR-V é mesmo um SUV? Para conseguir mostrar tudo isso para vocês, eu vou dividir o vídeo em algumas partes. Primeiro a gente vai falar de design. Depois a gente vai falar do interior do carro e alguns equipamentos que ele tem. Vamos falar um pouco de motor e como o carro anda e as mudanças mecânicas que a Honda fez nele em relação ao Fit. E no final do vídeo a gente vai chegar a uma conclusão. Por isso que eu peço uma coisa para você. Por favor, assista o vídeo inteiro para você conhecer o carro todinho. E no meio do vídeo eu vou fazer uma pergunta para vocês, que é muito importante. Eu gostaria que vocês respondessem. Beleza? Vamos começar com o design. O WR-V é muito importante para a Honda do Brasil, porque foi o primeiro carro desenvolvido pela marca e pela equipe brasileira. Os engenheiros e os designers, eles foram até o Japão e com as pesquisas embaixo do braço, fizeram um SUV compacto ao gosto do brasileiro. Pelo menos é isso que as pesquisas deles mostraram. Eles deram até um nome para esse conceito que eles desenvolveram desse SUV compacto para o brasileiro. É o Little Giant, um carro pequeno, mas que tem os atributos dos carros grandes, dos SUVs. Aí a equipe de design criou esse conceito chamado de Wild Armor, como se fosse uma armadura selvagem. Tanto que o briefing para esse carro tem umas imagens de onça, de animais. Eles queriam que o carro perdesse aquela cara de bonitinho do Fit e fosse uma coisa mais agressiva, mais animal, mais esportiva, mais bruta. Na dianteira eles abusaram então desses elementos aqui, ó, mais prolongados, os faróis são maiores. E a temática desse carro, diferente do Fit, são várias formas trapezoidais. Onde que dá para ver essas formas trapezoidais? Nessa parte aqui, é a parte de cima de um trapézio. Aí o cantinho desse trapézio se repete aqui. Se repete também aqui na caixa de roda, essa pontinha. Se repete nas rodas, esses cantinhos que remetem a um trapézio. Aqui também nos racks de teto, ó. Todos os detalhes para dar uma uniformidade ao design, uma característica, uma ideia conjunta. Visto de lado, não tem como escapar, né? O carro lembra muito o irmão dele, o Fit. Para diferenciar do Fit, parte de baixo aqui também preta, esses apliques nas portas e nas saias, e aqui no paralama traseiro também. O recorte das partes estampadas aqui metálicas é o mesmo do Fit, só que aqui na traseira eles foram mudando a lanterna. Ao invés de continuar aqui para cima como é no Fit, eles criaram um desenho aqui para baixo na tampa, porque essas partes aqui metálicas são as partes mais caras e que demandam mais tempo para desenvolver. Então eles mantiveram essas partes e encontraram outras soluções de design para criar uma lanterna diferente. Sim, você olha e lembra do Fit, mas o desenho para baixo remete a outra coisa. E o para-choque aqui atrás é outro, com o detalhe desse aplique cromado aqui. Foi assim que a Honda conseguiu partir de um Fit e fazer um carro com um design diferente. Mas a gente podia ver o interior agora, ver se mudou mais coisa dentro do carro. Já vou adiantando o seguinte, se você conhece o novo Fit, aqui dentro não mudou quase nada. Vamos dar uma volta aqui no interior para a gente conhecer melhor e falar os detalhes. Aqui no acabamento, predomina a cor preta. A diferença para o interior do Fit são esses apliques aqui, ó, com uma cor meio alumínio anodizado. Dependendo da configuração que você escolher, você vai ver uma mudança aqui no estofamento. Você pode ter o acabamento em tecido, igual esse aqui, com preto e branco, ou preto com laranja. Corta para a foto do preto com laranja. Essas são as duas opções de acabamento aqui para os bancos e painéis de porta. Agora vamos para o painel. O carro está ligado. Ele, lógico, está reclamando que eu estou sem cinto, né? Mas já parou, ainda bem. Esse sinalzinho fica ali. Se eu começar a andar com o carro sem cinto, ele continua piscando e faz o barulhinho. Mas como a gente não vai sair aqui, tudo bem. Se você conhece o Fit, conhece o interior do WR-V. Aqui os comandos de vidro, tranca e destranca as portas, aqui para os vidros ficarem travados ou não, regulagem do retrovisor. Aquele porta-copos criativo, né, para um copo mais estreito, para um copo mais largo, saídas do ar-condicionado, aqui a gente vem para o volante é de um, não é couro, né, é um plástico com uma costura aqui, mas
não é couro. Aqui os comandos para o sistema multimídia, né? Volume e track, né? Para você procurar as rádios e procurar uma música. Aqui os comandos dos faróis, né? Farol de neblina. Aqui o controle automático da velocidade de cruzeiro. Você estabelece uma velocidade e ele segue para você. Aqui você controla isso. Quando o sistema entra, quando ele sai, que velocidade. E aqui, controle do limpador de para-brisa. As várias velocidades que você pode fazer e também do traseiro. No cluster a gente tem um mini contagiros aqui, com a posição do câmbio automático CVT. Aqui o velocímetro, sempre com essa iluminação azul. Ali a gente tem as luzes vigias, né? Para alerta, tudo. Ali embaixo a gente tem o sistema de controle automático de velocidade de cruzeiro. Deixa eu ver se eu consigo ligar. Olha lá. E aqui temos o computador de bordo. Ali em cima a gente tem um econômetro, né? Que me dá os quilômetros por litro que eu estou fazendo em tempo real. E na parte de baixo tem o nível de combustível. Aí a gente tem a hora ali em cima, são 2h10. O odômetro total, a gente vai chegar em 12 mil quilômetros. E aí a gente tem os odômetros parciais. Trip A, né? Eu vou mudando aqui em cima. Trip A. Aqui a gente tem autonomia, né? Com essa quantidade de combustível no tanque, 95 quilômetros, está acabando já. Aqui a gente tem a média de consumo de combustível para cada uma das trip, né? E aqui eu posso regular. Não vou regular, tá tudo bem. Vamos dar uma olhada agora no multimídia. Este WRV que a gente tá é a versão EXL, é a topo de linha. Custa mais de R$83 mil. E o que ela tem diferente da versão EX? Ela vem com 6 airbags, então tem airbag de cortina e airbag lateral, além dos 2 airbags frontais que são obrigatórios. E esse sistema multimídia de 7 polegadas. Ele não tem Android Auto nem Apple CarPlay. Já está um pouquinho antiquado esse sistema. Então ele tem sistema de entrada auxiliar. Você pode parear o celular, lógico. Você pode botar um cartão SD, USB, entrar na rádio. Você pode usar áudio Bluetooth, lógico. Pode conectar um iPod. E tem sistema de navegação. Sistema de navegação, vamos dar uma olhadinha. Está habilitando aqui, carregou. Bem clássico, tal. Não é nada igual os carros atuais que podem espelhar o Waze, o Google, mas é um sistema que está integrado aqui. Você não precisa ter internet, nada, ele já vai rodar tudo. Vou aproveitar que a gente está nessa tela para mostrar um recurso que é feito para você não tirar o foco da rua, para você usar as mãos intuitivamente. O que é isso? Eu estou aqui no GPS, eu quero voltar para a tela inicial. Se eu estivesse dirigindo, tivesse que virar para clicar aqui em menu e tal, posso me distrair. Então o que eu faço? Três dedos, faço assim, pronto. Com os três dedos fazendo assim, ele vai para o começo. Aí eu entro na rádio. Rádio, volume aqui do lado. Eu teria que olhar e acertar aqui o botãozinho. Então o que eles fazem? Com dois dedos você faz assim, ó. Estão ouvindo a música? Agora eu baixo. Aumenta. Vou baixar, que senão o YouTube trava aqui o vídeo por causa de música. Ah, mas eu quero mexer na rádio, quero sintonizar. Aí você usa um dedo. Dois dedos. Então você não precisa tirar os olhos, nem pensar muito. Só de colocar os dedos de maneira diferente, ele já muda as coisas para você. Ah, eu quero tirar a tela. Quatro dedos, faz para baixo. Acabou. E aí você volta na tela, aperta menu. Pode dirigir e mudar tudo que tem no multimídia sem se distrair muito, porque o que acontece com muitas telas hoje, se elas forem mais ou menos no touchscreen, até as boas, é que os botões são pequenos. Então você está dirigindo, você tem que olhar para a tela, ver o botão, apertar, virar e ficar dirigindo olhando para frente. Com essa aqui não, você sabe que dois dedos para lá, dois dedos para cá aumenta o volume, um dedo para lá, um dedo para cá sintoniza, quatro faz assim, três você volta para o começo, depois de um tempo você acostuma. Mas a Honda podia dar uma evoluída e botar Android Auto, Apple CarPlay. Tem carro muito mais barato saindo com isso. E esse carro aqui que custa R$80 mil para cima, não tem. Aí aqui a gente parte para o ar-condicionado, né? Não é digital, tá vendo? A gente vem aqui, coloca velocidade e tal. As manivelinhas. E aqui a alavanca do câmbio CVT. Vamos ver o espaço traseiro. De novo, se você já entrou num Fit, você conhece o espaço traseiro aqui do Honda WR-V. O banco está ajustado para mim. O espaço para pernas aqui é bom, ó. Tenho mais de uma mão aqui para cada um. Posso botar o pé lá embaixo, ó. Então aqui tá bom. Eu deixei aqui como referência a cadeirinha que meu filho usa, que é uma cadeirinha grande, porque Fit e WRV são carros destinados para a família, né? Tem um, dois filhos. E vocês aí talvez precisem usar cadeirinha. Então aqui vocês têm uma referência. A cadeirinha é grande e ela vem quase até aqui
Então caberia só mais um adulto mesmo, que sou eu, ou mais duas crianças, né? Mas dois adultos grandes aqui, talvez não. Mas é muito difícil encontrar um carro desse tamanho que caibam dois adultos e uma cadeirinha. Não é fácil. Eu tô aqui bem no limite do banco, encostando na porta, e minha cabeça tá encostando na parte de cima aqui, ó. Então o espaço aqui para ombros e cintura tá ok, mas aqui, ó, quando você chega aqui em cima já tá esbarrando. Se eu tivesse que andar na rua, eu ia ficar batendo a cabeça aqui, o lateral ia ficar assim, ó, para não bater. E aí coloca uma, duas, três horas para viajar. E aí o que, que você faz? Você abaixa, fica assim, e aí pega nas costas. Então não tem muito o que fazer, ou você vai bater a cabeça, ou vai ficar com as costas assim. Isso que o Fit é um carro muito bem pensado por dentro e atende bem. Mas aqui no caso tem essas duas características que num trajeto muito longo não iria ajudar muito não. Se eu tivesse sozinho aqui atrás, dava um passinho para cá e aí sim, ficaria de boa. Comparado ao Fit, o WRV é 1 centímetro mais curto, ele mede 4 metros. Isso se deve também à frente, tá vendo? Frente um pouquinho mais alta, então ficou um pouquinho mais curto. O entre-eixos é de 2,55 aqui, a distância entre os eixos. É 2 centímetros a mais que no Fit. E a largura é 1,73, que dá 4 centímetros a mais que o Fit. A altura de 1,59 é mais ou menos 6 centímetros maior que o Fit, mas é contando com o rack de teto. A altura do carro em relação ao solo, comparado com o Fit, aumentou 3,9 centímetros. 1,7 centímetro se deve aos pneus, eles têm um perfil maior, são 60. E 2,2 centímetros são da suspensão que mudou. Para entender o que mudou na suspensão do Fit, vamos rodar. Mas eu vou explicar logo o motor para tirar isso da frente. Ele é o 1.5 Ivertec igualzinho o do Fit. São 116 cavalos e torque de 15,3 kg. Estamos falando dos números com etanol, tá bom? Esse é um motor aspirado, bem acertadinho, que não entrega uma usina de força, mas pelo menos é notável de consumo. Olha aqui os números. E ele está acoplado a um câmbio CVT igualzinho do Fit. Ele é ótimo para a economia de combustível, isso que a gente está fazendo aqui, pegando um baita de um trânsito. Então a gente vai dando casquinha aqui no acelerador, estamos a pouco mais de 1.500 RPM, o carro está andando. Na estrada também, depois que você embala 100, 120, o ponteirinho cai ali para 2.000 RPM e você vai indo. O problema é esse meio do caminho aqui, se eu quiser acelerar muito. Se eu quiser acelerar muito, o carro vai subir, vai ficar num giro, aqui quase 4.000 e vai ficar... que é a faixa ideal de torque, onde o motor entrega mais força. E é isso que o Fit aproveita, o câmbio CVT aproveita. Aquela faixa ali que tem maior força. Então o carro vai avançando com o giro mantido ali. Não é um carro manual que você termina o giro, você tem que trocar a marcha. Ou um automático convencional, dupla embreagem, que quando acaba a força ele troca a marcha para você. Faz... Não, ele sobe, aqui vai ficar em torno de 4.000, fica... E o carro vai ganhando velocidade, só que fica aquele giro... Quem não conhece o câmbio CVT como funciona, pode pensar até que tá errado alguma coisa. Mas é assim mesmo. Ô, amigão, se você assistiu até aqui, é porque você tá gostando do vídeo, né? Então deixe seu like, se inscreva no canal, porque aqui a gente testa carro pra caramba. Testa Honda, testa Renault, Volkswagen, Fiat. A gente testa todos os carros que tem no mercado. Tem mais novidade vindo por aí, fica de olho. Então se inscreva no canal, senão você vai perder. Se por fora o WRV tem várias coisas que lembram o irmão dele, o Fit, aqui o interior é praticamente igual. E como a gente falou aqui, a parte mecânica de câmbio, de motor é tirada do Fit, colocada aqui. O mesmo não dá para falar da suspensão. O WRV não é só um Fit altinho. Então eu vou falar para vocês o que, que mudou na suspensão e finalmente a gente vai responder se o WRV é ou não é um utilitário esportivo. Os amortecedores do WRV têm batentes hidráulicos. E qual é a vantagem do batente hidráulico? É que quando você pega uma ondulação que o amortecedor desce e sobe e dá aquela pancada seca em alguns carros, aqui um pouco dela é absorvido, então você não sente tanto na carroceria. E o cilindro do amortecedor é de diâmetro maior, tudo para aguentar as ondulações de um solo bem maltratado. A barra estabilizadora também é mais parruda. Como o carro ficou mais alto, ele tem a tendência de rolar a carroceria.
E essa barra tenta compensar isso, não fazer que o carro role tanto. E as buchas da suspensão dianteira também são feitas para aguentar mais porrada. E o WRV também tem uma travessa de suspensão diferente do Fit. O eixo de torção traseiro é praticamente o mesmo que a gente encontra no HRV, que é um carro maior. Vale lembrar aqui que Fit, City e HRV têm a mesma plataforma. E por isso que dá para usar uma peça do HRV aqui. E como esse eixo traseiro do HRV é um carro maior, aqui ele foi feito para também aguentar porrada. Com isso tudo, a suspensão ficou um pouco mais alta, mas o carro também cresceu por causa da escolha dos pneus. As rodas são 16, igual às versões topo de linha do Fit, só que aqui ele usa pneu 195-60, então é um pneu com perfil mais alto. E a largura do pneu também é maior, 1 centímetro maior. Como a Honda aplicou todas as mudanças de suspensão e pneu pensando que eventualmente algum dono vá pegar uma estradinha de terra ou até esse asfalto péssimo aqui de São Paulo, o carro também recebeu melhorias no isolamento acústico. Tem novas mantas acústicas do capô, na parede, nas laterais, para o carro ficar mais silencioso, filtrar um pouco dessa rolagem dos pneus e do cascalho e da coisa que eventualmente vai bater, areia. Agora chegou a parte que vocês tanto queriam. Será que o WRV é um SUV? Primeiro vamos explicar o que é utilitário esportivo. O Inmetro estabeleceu regras. Existe regra para você chamar um carro de utilitário esportivo. São portarias do Inmetro de 2011 que foram corrigidas em 2013. E essa portaria estabelece algumas regras, algumas questões técnicas para o carro ser chamado de utilitário esportivo. O problema dessas regras é que elas são muito fáceis de cumprir. Ela estabelece que o carro tem que ter, no mínimo, 18 centímetros em relação ao solo. O ângulo de ataque, que é aquela medida, aquele ângulo que a gente mede da pontinha do para-choque até o começo do pneu. E por que chama ângulo de ataque? Porque é quando você ataca uma rampa, ele tem que ser no mínimo de 23 graus com uma tolerância de menos 1, ou seja, 22 graus. O ângulo de saída da rampa tem que ser de no mínimo 20 graus com tolerância de menos 1. E o ângulo de balança, que é o ângulo que a gente pega a pontinha de cada pneu na parte de dentro ali, entre os eixos, estabelece um ângulo até o meio do carro, tem que ser de 10 graus, porque é o ângulo que você sobe, desce, sem raspar o fundo, numa lombada, por exemplo, tem que ser de no mínimo 10 graus. E adivinha? O WRV cumpre todos esses quesitos. É por causa disso, por causa dessas regras do Inmetro, que até o Renault Kwid pode ser chamado de SUV. E não é só ele não. Fiesta Trail, CrossFox, toda a linha Adventure da Fiat poderia ser enquadrada como utilitário esportivo. Portanto, eu vou chamar o Honda WRV de utilitário esportivo? Não é porque a legislação dá essa brecha para as montadoras colocarem o nome de SUV nos carros que a gente tem que aceitar. O importante é a prática. Não importa que a montadora fala que um carro é esportivo, ele é esportivo mesmo. Não importa se eles falam que é um utilitário esportivo mesmo. Para todos os efeitos, é uma evolução do Fit para um carro mais parrudo. E é isso. Um Fit Cross? Pode ser. Fit Trail? Beleza. Mas mesmo com todas as mudanças de design, na alma, aqui no que a gente encontra, ele é um Fit. Quer dizer que é demérito chamar o WRV de uma evolução do Fit? Eu acho que não. Porque se for comparar esse aqui com os outros Fit, esse assento de suspensão aqui, para São Paulo, para esse asfalto péssimo aqui, ficou muito melhor. O carro ficou mais suave, eu consigo passar nas ondulações aqui, desses remendos de asfalto, o carro recebe muito bem. A direção elétrica aqui, que também foi recalibrada, tá certinha. É um acerto do Fit, que é uma evolução. O Fit melhorou. Eu queria que eles usassem esse acerto em toda a linha Fit. Quem aí já dirigiu o Fit de gerações anteriores ou até dessa geração sabe o que eu tô falando. O carro é legal dirigir, apesar de ser um carro de família, é um carro bacana. Trouxe a confusão de é utilitário esportivo, é SUV e não é? É por causa de uma coisa. E aí que vem a minha pergunta para vocês hoje. As montadoras estão fazendo isso de chamar qualquer carro de utilitário esportivo e usar esses critérios porque as pesquisas mostram que o brasileiro quer SUV. O brasileiro quer dizer que tem um jipinho, que tem um utilitário esportivo. É por isso que as montadoras estão fazendo isso. Porque as pessoas falam que querem comprar. Então a pergunta minha hoje para vocês é, vocês comprariam, vocês gostam da ideia de ter um utilitário esportivo, um SUV na sua casa? Seria um SUV de verdade, um carro grande com 4x4 ou um desses SUVs pequenos com tração 4x2 e um pneuzinho só para terra? Você não gostaria? Nunca ia ter um SUV? Por quê? Coloque aí nos comentários, é uma coisa que me deixa muito curioso. Por que as pessoas gostam de SUV? Por que elas querem? Agora vamos falar da questão preço. É Honda.
Então se prepara lá. Esse é o WRV, que eles chamam de SUV, que seria antes de você comprar um HRV. Então o preço assusta. A versão EX custa R$ 79.900, R$ 80.000. E esse aqui, o EXL, custa mais de R$ 83.000. E como eu falei antes, ele vem com multimídia e os 6 airbags. Em comparação, a versão topo de linha, a EXL do Fit, custa R$ 81.000. Então, só se o cara estiver pensando em comprar o Fit topo de linha, ele pode ficar balançado em comprar aqui um WRV. E numa boa, se tem um cara aí que tem essa grana e quer comprar um Fit EXL, compra o WRV. A parte do design é uma parte bem subjetiva, você pode achar bonito ou não, eu não vou entrar nesse mérito. Eu vou entrar na suspensão. Ela tá bem melhor pro asfalto péssimo que a gente tem aqui. Repito, Honda, pega isso aqui e usa no resto da linha Fit. Vai ficar muito melhor. Galera, muito obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Então se inscreva no canal, fique de olho aqui, ative as notificações, porque tem muito, muito teste por aí, muita coisa bacana. Vai ter coisa de automobilismo aqui também. Então fique de olho, beleza? Até o próximo vídeo.